de volta. vamos lá, meus amores. Estamos de volta aqui em mais uma live do quadro Revisão 100% Enem para vocês. Amanhã mais dois tempos de aula em horários diferentes, das, das, das 11h à 1 da tarde, da, né, das Vou até ver aqui para não falar besteira. Isso, ó, das 10 ao meio-dia. É, das 10 ao meio-dia. Nós vamos ter amanhã também outros dois encontros para fazer essa essa revisão completa. Olha lá, a Lilu já tá, continua com a gente, a Gabi também, Maria Ovira também, Larissa, Isa, todo, todo, todas as queridas já estão com a gente. Então vamos lá. Agora está na hora da gente brincar um pouquinho com cinemática! Cinemática! Vamos lá, a Tânia Hirata tá também com a gente. Vamos na lozinha. Uma lozinha branca. Olha ah lá, olha só, olha só, Enem 2016. Ih, Olha ah lá, já vem com engrenagem, com tudo para a gente aqui lembrar. Vocês lembram o que é isso aqui? Vocês lembra, sim. Isso aqui é acoplamento. É, a gente tá. Essa, essas bronquiolites aí pela, pela vida. Então, o que, que a gente tem aqui, gente, né? nesses tipos de acoplamento? A gente tem duas coisas que podem acontecer. Você pode ter eixos de rotações diferentes, com ou sem correia. No nosso caso aqui, são engrenagens. Então, não precisa de correia, né? porque tem dentes aqui. O que, que a gente sabe nesse caso? A gente sabe que, para eixos diferentes, as velocidades lineares são as mesmas. E o que, que é a velocidade linear? Vai ser o ômega, que é 2πf, vezes o raio de cada uma das engrenagens. Ó, 2πf2 vezes r2. O que, que o Thunder fez? Vou colocar aqui do lado, ó, v igual a ωr. Essa é uma equação que eu usei. E a outra, que o ômega é 2πf. Então, eu joguei tudo de uma vez. O que, que vai acontecer? Vai cortar o 2π. E a gente vai ter que a frequência F1R1 é igual a F2R2, ou seja, a frequência é inversamente proporcional ao raio. Se uma polia é duas vezes, tem, tem um raio duas vezes maior, tem a quantidade de dentes, né? Porque aqui o raio é expresso em dentes, né? Quanto mais dentes, né? Vou colocar aqui, ó. Quanto maior o número de dentes, uh, maior o raio. Claro, né? Porque o dente é, tem o mesmo tamanho sempre. Então, quanto mais dentes tem uma uma engrenagem maior o seu perímetro e portanto maior o seu raio. Tá? Então com, quando eu coloquei aqui é, raio, pode ser também dentes, viu? Olha lá, a frequência da primeira polia vezes o número de dentes da primeira polia, que é igual a F2 vezes o número de dentes da segunda polia. Para quem não entendeu, gente, quanto mais dentes, menor a frequência, roda mais lentamente. Quanto menor o número de dentes, maior a frequência gira mais angularmente de forma rápida. Agora, muitas vezes, gente, você tem essas duas polias ligadas ao mesmo eixo. Então é, então é aquele caso assim que as duas polias estão ligadas ao mesmo eixo. Né? No primeiro caso, não, elas estão em eixos diferentes. Agora não. Agora elas estão ligadas ao mesmo eixo, que é a caneta aqui. Tá? Ou seja, elas têm que. Girar juntas. Se elas não, não girarem juntas, aparece aqui um momento torçor. E esse momento torçor tor, torsor, vai torcer o eixo e vai arrebentar o eixo. Então, nesse caso aqui, é a velocidade angular que é igual. E se a velocidade angular é igual, então a frequência é igual e o período também. Ok gente, vamos colocar em vermelho então o mais importante. vamos lá. Uh, quando você tem eixos eixos diferentes, você tem que quanto maior o raio menor quanto maior o raio, menor a frequência e as velocidades lineares são iguais. Quando você tem eixos de rotação iguais, eixos iguais, aí a velocidade uh, angular é que é igual. Então, de novo, eixos diferentes, velocidade linear igual, eixos iguais, velocidades angulares diferentes. Ele quer saber a frequência do ponteiro em RPM. Está aqui o ponteiro. Ó. Portanto, é a frequência desta engrenagem aqui, que é a engrenagem D. E aqui é o eixo do motor. Tá? O eixo do motor. E aqui temos a engrenagem A. Bom, então vamos lá. Vai de A para B. O que, que nós temos de A para B, gente? Aliás, espera aí, ele deve ter dado alguma frequência aqui no meio. Olha ah lá, a frequência do motor é 18 RPM. Então, isso aqui ele dava, viu? 18 RPM. Deixa eu mostrar no texto aqui onde ele coloca. Ó. Aqui, ó, 18 RPM. É a frequência do motor. Agora vamos, vamos, vamos só aqui no número de dentes, hein? Lembra que o número de dentes é proporcional ao raio. Então, tudo que você pensa para o raio, você pode usar também o número de dentes. Então, vamos lá, gente. Vem comigo. Vai, vou fazer em azul aqui. Engrenagem A e engrenagem B. São engrenagens com eixos diferentes. Então, o que, que a gente vai ter? Número de dentes da engrenagem A, vezes a frequência da engrenagem A, é igual ao número de dentes da engrenagem B, vezes a frequência de B. Vamos ver o que, que vai dar isso aqui. Número de dentes de A, 24. Frequência de A é a frequência do motor, 18. Número de dentes de B, 72. Frequência de B é o que eu quero. 24 com 72 dá 3. 18 por 3, acabo de descobrir que a frequência da engrenagem B é 6 RPM. Então já fomos do A para o B. Vamos continuar essa história. Olha lá, ó. engrenagem. Agora eu vou em laranjinha. Engrenagem B, está aqui, ó. vou até passar de novo por ela. Engrenagem C é essa daqui, tá no mesmo eixo. Tá vendo? Tá no mesmo eixo aqui, ó. A engrenagem C e a engrenagem B, eles estão rodando no mesmo eixo. Então, olha como é que vai ficar aqui, ó. Deixa eu fazer aqui no mesmo padrão. De B para C. De B para C, elas estão rodando uh, com mesmo eixo. Gente, se é o mesmo eixo, então. Olha ó lá, ó, aqui, ó, dá para ver aqui em cima. Deixa eu abaixar um pouquinho aqui, ó. Pronto. O, as velocidades angulares são iguais, assim como as suas frequências, e assim como os seus períodos. Então, significa que a frequência da, da polia C é igual à frequência da polia B. Que é 6, eu já calculei. Então a frequência da polia C é 6 RPM também. Beleza? E agora vamos em verde aqui, ó. Verde, verdinho claro. O último, da engrenagem C até a engrenagem D. Porque a engrenagem, ó, a engrenagem C é essa daqui. E a engrenagem D é essa. Porque o ponteiro tá ligado, na, tá, tá preso aqui, né? Na própria engrenagem D. Então, quando eu encontrar a, a engrenagem D, eu já encontrei a frequência do ponteiro. Porque eles estão juntos e é a mesma frequência. Então, o que, que acontece? Vamos lá no nosso padrão. Vamos em vermelho: ó. D, C, para D, temos eixos diferentes de novo. Você viu? Olha lá, ó, eixos diferentes de novo. Ó, o eixo dessa daqui está aqui, o eixo dessa outra está lá do outro lado. Então, de novo, nós temos eixos diferentes. Então, vai ficar número de dentes da C, vezes a frequência da C. Número de dentes da D, vezes a frequência da D. Número de dentes da, da engrenagem C, 36, está aqui na tabela. Frequência da, da C é 6. Acabamos de calcular. Número de, de dentes da, da, da polia D, 108. Vezes a frequência D. Aqui, ó, 6 com 108. Aliás, vou fazer direto aqui, gente. Ó, 36 vezes 6 dá 216. Dividido por 108, famoso 2. Então, a frequência aqui do, do, da polia D é 2 Hz. Que já é a própria frequência do ponteiro, já que o ponteiro está soldado na polia D. Portanto, tem o mesmo eixo de rotação. Se tem o mesmo eixo de rotação, então tem a mesma frequência. Ó, oh, alternativa B, hein? Será que é a alternativa B? Ah, oh, ó, que legal, que, que, que revisão, hein, gente? Gostei de fazer essa daqui, viu? Vamos ver se é a alternativa B alternativa B. Isso aí, 2. Frequência do ponteiro é 2. Então, não se esquecem, eixos diferentes, a frequência é inversamente proporcional ao raio. Eixos iguais, a frequência é igual a das duas polias. E número de dentes é diretamente proporcional ao raio, não esqueça disso também. Vamos ver a questão 2, gente. Olha lá, do Enem 2016. Dois veículos que trafegam com velocidade constante uma estrada na mesma direção e sentido devem manter entre si uma distância mínima isto porque o movimento de um veículo até que ele pare totalmente ocorre em duas etapas a partir do momento em que o motorista detecta um problema que exige uma freada brusca só que entre perceber que ele precisa frear e a freada brusca propriamente dita tem um tempo a gente chama de tempo de reação então é aquele cara que está na estrada ele fala nossa preciso frear só que entre ele pensar nossa preciso frear e a frenagem existe um tempo aí de atraso que a gente chama de Tempo de reação. E nesse tempo, como ainda não pisamos no freio, o movimento é uniforme. Então, no tempo de reação, você tem um trecho reto e depois você tem um trecho que decai a velocidade já na frenagem. Ele quer que a gente diga aqui qual é, a, considerando a situação descrita, qual esboço gráfico representa a velocidade do automóvel em relação à distância. Opa! Gente, velocidade em relação à distância. Para você descobrir essa função, você tem que lembrar de Torricelli. Olha só, velocidade final ao quadrado, velocidade inicial ao quadrado, mais 2a vezes a distância. Ou seja, a velocidade vai ser uma raiz. Ó, de V0 ao quadrado, mais 2a delta d. O que o tanto tá querendo dizer, gente? Que a velocidade é diretamente proporcional à raiz de d. Não sei se todo mundo conhece essa função. Mas esse tipo de função a gente chama de função saturante, né? É uma função que vai diminuindo assim, ó, A velocidade é proporcional à raiz de D. Então, as distâncias, é, você, vai, você tem que tirar a raiz. Então, a gente chama de curva saturante. É o contrário da parábola, né? O contrário da parábola. Parábola é assim e a curva saturante é assado. Ó, de novo. Parábola é assim, curva saturante é assado. Que é essa curva que a gente diz aqui, né? Ou seja, velocidade diretamente proporcional à raiz de D. E tem ainda o trecho reto, ainda, tá? Então vamos lá, vamos começar a corrigir. Vai corrigir em vermelho. Aqui, ó, não tem o trecho reto. Não tem o trecho reto. Então aqui é como se a pessoa tivesse tempo de reação igual a zero. Não existe ser humano assim. Não é. Segunda alternativa B, tem o tempo de reação, tem o trecho reto. Com a, com a correspondente distância de reação. E é movimento uniforme, então a velocidade tem que ser constante mesmo, porque ainda não deu tempo de pisar no freio. Mas a segunda curva aqui está errada, gente. É uma curva saturante é um trecho reto e depois é saturante né? é a parábola rodada, digamos assim. Então não é esse aqui, não. Esse daqui é uma curva saturante, só que também, de novo, não teve tempo de reação. Não pode. E eu acho que, né, a letra E é caricata, porque a velocidade aumenta e diminui, então você faz um... Aaah! E freia. Não, isso aqui não é MHS. Então, o correto é isso aqui, ó. Você tem um, um tempo aqui, que é o tempo de reação, onde você consome uma certa distância de reação. E depois você tem a distância de frenagem. E a distância de frenagem depende da raiz da distância, o que gera essa função aqui saturante, né? Essa função que ela vai diminuindo, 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 até que realmente você termine o processo de frenagem e, portanto, pare. Né? A velocidade final tem que ser zero. Ou seja, gente, alternativa D, né? Alternativa D aqui da questão 2. Será que é a alternativa D? Muito boa a questão, hein, gente? Que a interpretação de gráficos de velocidade cada vez cai mais. É alternativa D. Acho que a gente até já fez ao longo do ano essa questão. Vamos agora fazer essa próxima, gente, que é tão difícil. Eu achei difícil. Olha essa aqui, ó, me senti fazendo fuvest, fazendo nesp. Diz assim: "Um motorista que atende a uma chamada de celular é levado à desatenção, aumentando a possibilidade de acidentes ocorrerem em razão do aumento do seu tempo de reação." Considere dois motoristas, o primeiro atento e o segundo utilizando o celular enquanto dirige. Eles aceleram seu, seus carros inicialmente a 1 um metro por segundo ao quadrado, mesma aceleração para os dois. Já vou chamar aqui, ó, A1 igual a 2 1 um metro por segundo ao quadrado. Em resposta a uma emergência, é, a desaceleração também é a mesma, vou chamar de A1 linha, que é igual a A2 que é igual a menos 5, né? desaceleração oposta ao movimento, então já vou colocar aqui esse menos para dizer que é oposto ao movimento. Eu vou para o azul, gente. Esse vermelho aqui está muito rasgado. O motorista atento aciona o freio a velocidade de 14 metros por segundo. Enquanto que o desatento em situação análoga leva um segundo a mais. Ou seja, ele, ele, na hora que ele pisar no freio ele vai estar tá um segundo mais veloz, né? Vamos ter que calcular essas taxas. Que distância o motorista desatento percorre a mais do que o motorista atento até a parada total dos carros? Nossa, vamos lá. Então, primeiro, para o motorista atento. Nós vamos fazer assim, ó, V igual a V0 mais AT. Isso aqui é no processo de aceleração. Certo? Velocidade final é V, vou chamar de V1. Velocidade inicial, deixa eu ver. Isso, acelera os seus carros. Freio. Vou chamar de celular. Ah, tá. O primeiro, eles freiam seus carros. Tá aqui, ó, o celular. Eles aceleram seus carros inicialmente a um metro por segundo. Então, tá. Então, vamos lá. Ó. Então, ó, eu vou, a partir do repouso, vai. Vamos, vamos supor. Então, a gente tem que supor a partir do repouso. Acelera os seus carros inicialmente a um metro por segundo. Então, aqui vai dar v 0 igual a zero, né? Porque a partir do repouso, a aceleração é um e o tempo é Uh, eu não sei, eu vou medir agora, porque isso aqui é igual a 14 metros por segundo. Então, depois de 14 segundos, nós temos uh, a velocidade de 14 metros por segundo. E usando essa velocidade e a taxa de aceleração, uh, então nós vamos ter aqui agora Torricelli, a Torre Cieli, ó, velocidade final desse carro ao quadrado. Velocidade inicial ao quadrado, que é, o, que é o 14 metros por segundo, que é quando ele pisou no freio, menos duas vezes a taxa de desaceleração vezes a distância. Aqui é zero, aqui é 14 ao quadrado, aqui é menos 2 vezes 5 vezes D1. E aí a gente vai descobrir que o D1, deixa eu ver, 14 ao quadrado, 196, dividido por 10, né? 12, 5, 10. Vai dar, esse cara aqui vai demorar, vai gastar 19,6 metros. Então, já passei o 2 v 510 né? menos 10, de 1 para outro lado e dividi. Agora, para o motorista desatento, que está segurando o celular, vem comigo. Desiste não. Vamos agora fazer o que estava segurando o celular. Bom, ele, ele vai frear um segundo depois, né? Olha lá, um segundo a mais. Então, qual vai ser a velocidade final dele? Vai ser V0... Mais a T. V0 é zero, porque partiu do repouso, a aceleração é um Mas, como ele vai demorar um segundo a mais, então ele vai acelerar o carro por um segundo a mais também. Então, ele já sai numa desvantagem, porque quando ele consegue atingir o freio, a velocidade não é 14, como era o outro, é 15. Então, ele vai gastar mais distância pra, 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 para parar. Vamos ver aqui, ó. é só fazer aqui, ó velocidade final, que é igual a V2 ao quadrado menos 2A2 linha D2. Aqui é zero, aqui é 15 ao quadrado menos 10, né? porque o A2 é igual a 1, que é igual a 5, vezes D2. Então, 15 ao quadrado, 225, divide por 2, 22,5 metros. Né? E ele quer saber quanto que ele. Que o desatento percorre a mais. Gente, quanto ele percorre a mais é só fazer delta D, né? Então, vai ficar 22,5 menos 19,6, que é o quanto ele percorre a mais. 19,6, quanto que dá? 2,9 metros. Então, uma chance muito maior de bater em alguma coisa também, né? Será que a alternativa correta disso aqui é a letra A? Uh, eita, peraí. Não é, não. Fe... Eita, nós. Fiz alguma coisa errada. Espera aí. 25, 2 vezes 5. Espera é... aí. 22,5. Ué, e o outro é 19,2. Ah, não, mas espera aí, tem que, tem que considerar a distância percorrida no processo de aceleração. Olha, já ia fazendo besteira. É, o que, que eu quero dizer? Eu só calculei no processo de desaceleração. Eu esqueci de fazer o Torricelli para o processo de aceleração. Vamos fazer aqui, ó, Ó, para a aceleração. Ó, vou chamar de S1. É, o um momento até frear. Perfeito, Felipe Henrique. Eu peguei aqui as distâncias só de frenagem. Aqui também, ó. Esse 22,5 é só de frenagem. E eu esqueci de colocar também. Já vou apagar tudo isso aqui. Olha, tinha até alternativa para quem pensasse assim, hein? Mas eu tenho que colocar também as distâncias de aceleração. Vamos lá. Sorvetão, né? S igual a S0T mais a A1 vezes T ao quadrado. S0 é 0, V0 é zero que partiu do repouso, a aceleração é 1. O tempo é 14 sobre 2. Isso aqui vai dar 14 ao quadrado igual, dividido por 2, igual. Ó, vai ter 98 metros também aqui. Então, vamos, vamos, vamos calcular a distância total desse primeiro. Vai ser 98 metros mais... 19,6 da frenagem. Ah, agora vai dar certo. 117,6 metros. É esse mais esse. Legal. Vamos fazer a mesma coisa aqui para esse outro, gente. Ó, S2, o S0 e V0T, vou cortar já. Então só vou colocar direto assim. Ó. A aceleração é 1, um, o tempo aqui é 15. Sobre 2. Isso daqui vai dar 225 sobre 2. 225 sobre 2 dá 112,5. Somando os dois, 112,5 mais 22,5, você vai ter 135 metros. E agora sim a gente pode ver o quanto um andou a mais do que o outro. Agora é a variação do desão. Vai ficar 135 menos 117,6. Deixa eu ver quanto vai dar isso aí. Essa menos 117,6. 17,4 metros. Olha, caramba. Letra E, hein? Caramba. Esse, esse era difícil. Então, qual que era a dica aqui, gente? Não esquecer né, de somar com, com a distância percorrida no processo aceleratório. Acho até que é o que a Catarina vai comentar. Quer ver, ó? Acho que tem que somar com o que ele percorreu antes de começar a frenagem. Perfeito, Catarine Xavier, querida. Exatamente, é isso que estava faltando. Aí eu fiz dois sorvetões aqui bem rápido. Fiz dois sorvetões, somei as duas distâncias. Né? Somei aqui também as duas distâncias, deu isso. E aí subtraí as distâncias para encontrar vantagem. Uma belíssima questão de cinemática, viu, gente? Questão extremamente difícil realmente uma questão difícil. Bora fazer a 4? Ah, agora eu vou fazer a 4, não quero nem saber, hein. A 4, ia lá, ó, vamos ver a 4. Uhum, uhum, uhum. Então olha lá, vamos subir aqui, ó. Questão 4, ENEM 2019, hein? Na madrugada de 11 de março de 1978, partes de um foguete soviético reentraram na atmosfera. Na cidade do Rio de Janeiro e caindo no Oceano Atlântico. e gente! Ó, o cara entrou na órbita terrestre no Rio de Janeiro. Mas acabou caindo aqui no Oceano Atlântico. Então, para mim, já acabou. Para que, que ele entre dentro da trajetória da Terra, né, dentro do campo gravitacional e do campo de órbita da Terra. E ele acaba caindo né, em queda livre gravitacional, como a gente fala, só no meio do Oceano Atlântico, então. A Terra, para quem não lembra, roda do, de, le, de oeste para leste. Aí alguém vai dizer assim: professor, mas o Sol não vai de leste para oeste? Então, o Sol está parado, né, cara? O Sol está parado. Então, a velocidade inicial vai ser 14 e a final 15, não? Não, não. A, a, a inicial 15 e a final zero depois, Catarine. né? Deixa eu ver se eu consigo voltar aqui. Ó. Deixa eu ver aqui, ó. Não, não é isso aí não. Ó, ó, Kate. Primeiro eu joguei no vovô, pra, sem o celular, descobri 14 segundos. Joguei na equação de Torricelli, descobri a distância de frenagem. Joguei no sorvetão, descobri a distância de aceleração, somei as duas. Depois eu joguei no vovô de novo, só que agora o desatento, ele tem um segundo a mais, então atinge 15. Joguei no Torricelli de novo 15, com a mesma desaceleração, encontrei 22,5. Fiz o sorvetão com a aceleração, que é 1. Um, né, a aceleração de aumento de velocidade deu 112,5. Somei os dois e depois subtraí as distâncias. Então, a final é zero no processo de desaceleração, viu? Para o atento, a velocidade inicial é 14. Para o desatento, a velocidade inicial é 15, porque ele esperou um segundo a mais. Você não vai misturar o 14 com o 15, não. O 14 é o que não está atendendo o celular e o 15 é o que está atendendo. Vê se você compreendeu, Catarina. Depois você me fala. Tá bom. Então é isso, né, gente? Então parece que o Sol vai de leste para oeste, mas na verdade é a Terra que roda de oeste para leste. Se essa nave adentrou a superfície terrestre, adentrou o campo gravitacional terrestre e ainda por cima caiu no Oceano Atlântico, adiantado em relação à rotação da Terra, então significa que a velocidade do projétil é maior. Do que a velocidade tangencial da Terra. Tá? E, Inclusive, o ômega desse objeto é maior do que o ômega da Terra. Por quê? Porque ele se adiantou. Ele entrou no Rio de Janeiro, caiu no Oceano Atlântico. Então, ele estava mais rápido do que a própria rotação terrestre. Vamos ver qual a alternativa que tem isso? Tá bom. Uh, de acordo com os fatos relatados, a velocidade angular do foguete em relação à Terra, no ponto de. A entrada era maior, né? Superior à da Terra e no mesmo sentido. Alternativa B. Por que, que é no mesmo sentido? Porque ele caiu no Oceano Atlântico. Se ele tivesse caído no Oceano Pacífico, ele teria atrasado né, em relação à rotação da Terra. Aí você teria você teria uma velocidade angular menor do que a da Terra. Mas não, ele caiu no ele entrou no Rio de Janeiro e caiu no Oceano Atlântico, então ele tem uma velocidade superior à da Terra e no mesmo sentido. Belezinha, gente, esse daqui? Esse aqui é tranquilo, hein, galera? Comenta aí, esse aqui é tranquilinho, questão 4. Olha agora a questão 5 aqui, ó, do Enem. 2019. A agricultura de precisão reúne técnicas agrícolas que consideram particularidades locais no, do solo ou lavoura a fim de otimizar o uso de recursos. Uma das formas de adquirir informações sobre essas particularidades é a fotografia aérea, de baixa altitude, realizado por um veículo aéreo não tripulado, que a gente chama de VANT, veículo aéreo não tripulado, ou seja, um drone, né, basicamente. Na fase de aquisição, é importante determinar o nível de sobreposição entre as fotografias. A figura ilustra como uma sequência de imagens é coletada por um VANT e como são formadas as sobreposições frontais. Então, você veja aqui que é ângulo reto, né? Então, o ângulo reto, o que, o que é o um ângulo reto? Isso aqui é metade de um quadrado, né? Já vamos fazer aqui, ó. isso aqui é metade de um quadrado. Esses triângulos que aparecem aqui. Por que eu sei que é metade de um quadrado? Porque aqui é 90, tá? E aqui, gente, vale a gazão, que é metade da diagonal. Então, para qualquer quadrado, não sei se vocês lembram, mas para qualquer quadrado, a diagonal é o lado vezes raiz de 2. Para qualquer quadrado, a diagonal é o lado raiz de 2. Beleza? E o que que é a diagonal? A diagonal é 2h. Né? A diagonal é um h mais outro h. Então a diagonal é 2h, ou seja, o lado aqui é 2h sobre raiz de 2. Se eu multiplicar por raiz de 2 em cima e embaixo, a gente vai descobrir que o lado é raiz de 2 vezes h. Beleza? Então o lado é raiz de 2 vezes h. Beleza pura. Então é isso. O operador do Vante, vamos continuar. O operador do Vante recebe uma encomenda na qual as imagens devem ter uma sobreposição frontal de 20% em um terreno plano. Então a sobreposição ali delta S é 20% de sobreposição frontal. A altura fixa é mil metros, então ó, ao lado esse H aqui é mil metros, e a velocidade aqui do avião, 50 metros por segundo. Ele quer saber qual que a abertura da câmara câmera fotográfica é 90 graus. Considere tangente de 45. Um. Uh, ele quer saber com que intervalo de tempo o operador deve adquirir duas imagens consecutivas. Ah, que intervalo de tempo? Então é 20% de sobreposição, né? E, esse, e essa sobreposição, ó, isso aqui é 2H, porque é a diagonal também. Isso aqui é 2H. Então, primeiro vamos descobrir o 2H. 2.000 metros. Eu, gente, eu achei ali o lado em função de H, mas estou vendo que nem vai precisar. É, ó, tá vendo? Ó, isso aqui é 2H, também é igual a diagonal. Então é 2H. Então 2H é 2.000 metros. 20%, de sobreposição, né? então, 20 de sobreposição. Então 20% de sobreposição, então 20% de 2.000, que é 400 metros. Beleza? 400 metros. E aí, o que, que você vai ter que saber? Uh, que então, então essa sobreposição aqui é 400 metros. Tá? Tem que ser 20%, então tem que obedecer isso aqui. 20%. Então aqui é 400 metros. Então você tira uma foto e aí. A gente vai ter que vai demorar aqui. A gente vai ter que pegar quanto que ele percorre, né? Nessa sobreposição. E, e como é que você encontra isso, <laughs> rapaziada? Então você vai descobrir que uh, o X, né? Aquela alturinha ali. Então você vai ter que. Então é isso. Então, para dar essa sobreposição, você vai ter que ver o quanto o avião vai viajar aqui. Ó. Né? Esse é o delta S que eu quero encontrar. Então, aqui é 400. E aí eu vou ter que fazer essa regra de 3. E caramba, deixa eu ver. Então, ó, no grandão, se aqui é mil, aqui é dois mil. Então, vamos fazer assim, gente. É, vamos ter que usar semelhança de triângulos aqui, ó. Bela questão. Então, no grandão, aqui é H, né? Aqui é mil. E aqui é dois mil. Certo? Não, não, pera aí. Não é esse triângulo, não. Vou fazer diferente. Pera aí que vocês vão confiar. Aqui, ó. Aí, agora sim. Então, esse aqui eu descobri que é 400. Mas o outro, quando era 1.000, aqui era 2.000. Então, se aqui é 400, então aqui é 200, gente. Beleza? E se aqui é 200, aqui é 800. Ah, agora vai. E se 800 é quatro vezes maior, aqui também é quatro vezes maior, 1.600. E agora eu descubro o tempo: o tempo é a distância percorrida pelo avião. Que é essa daqui, dividido pela velocidade do avião. Distância percorrida pelo avião é 1.600. A velocidade do avião é 50. Aí corta aqui, ó. E a gente vai encontrar 32 segundos. Que belíssima questão, né? As questões de cinemática do Enem não são nada fáceis. Nada fáceis. Então, aqui, ó: 32 segundos. Ok, gente? E esse aqui não precisava, não, viu? Vou até tirar daqui, depois o pessoal tira print. Até entender, isso aqui não precisava fazer, não. Então era só esse aqui mesmo. Beleza? Então, tendo a sobreposição, você tem o deslocamento do avião, que é diretamente proporcional. Aí, semelhança de triângulos entre esse e esse grandão, e depois entre esse e o de cima aí a gente descobre o que a gente quer belíssima questão, questão super mega difícil gente, vamos descer então vamos descer ó, vamos descer, agora questão 6 vamos ver aqui ó. questão 6, gente, questão de cinemática também, olha só a questão 6 6 aham aham, então vamos ler em uma prova de 100 metros rasos, o desempenho típico de um corredor para padrão é representado no gráfico a seguir. Então, está aqui a velocidade. Daqui até aqui, me parece que o movimento foi acelerado, né? a velocidade aumentou com o tempo. Então, um movimento acelerado e progressivo, porque as velocidades são todas positivas. E a partir de T igual, deixa eu ver o que, que é isso, 2, 4, 6. E a partir de T igual a 5, você tem um movimento retardado, né? A velocidade começa a diminuir. Então você tem um movimento retardado e também ao mesmo tempo progressivo. Beleza pura? Beleza pura. Baseado no gráfico, é, é, em que intervalo de tempo a velocidade do corredor é aproximadamente constante? Gente. Uh, Para a gente encontrar aqui, basta encontrar o trecho que é praticamente horizontal, né? Aqui a aceleração, porque quando ele pede velocidade constante, ele está pedindo aceleração igual a zero. Aqui a aceleração é grande, aqui a desaceleração é grande, eu vou chamar de a linha desaceleração. E nesse trecho aqui, gente, ó, é de 5 a 8, ó, é aqui, ó. Que é o que parece mais, digamos assim, um trecho horizontal. E se nós temos um trecho horizontal, nós temos a velocidade constante. Então é de 5 a 8, mais ou menos. Vamos ver aqui, ó. É de 5 a 8. Alternativa C. Essa é muito simples, hein, galera? Vamos ver a questão 7. Ah, olha só a questão 7. Questão sete chegando, hein? Já estamos chegando aqui. Se, se uma ou duas escaparem, não tem problema. A gente faz é, tarefa instantânea, né? Famosa tarefa instantânea. Vamos lá, vamos ler então, gente. Aqui é um salto do Grand Canyon. Para um salto do Grand Canyon usando motos. Bom, primeiro, por que, que alguma pessoa em sua consciência saltaria de um canyon americano usando uma moto? Não sei. Alguma propaganda, alguma filmagem que eles estão fazendo. Dois paraquedistas vão utilizar uma moto cada, sendo que uma delas possui massa três vezes maior. Foram construídas duas pistas idênticas até a beira do precipício de forma que no momento do, sol, do salto, uh, as motos deixem a pista horizontalmente e ao mesmo tempo. Então, uh, elas, uh, eles, elas saem ao mesmo tempo. E sob a ação da mesma gravidade local, né? No instante em que saltam, os paraquedistas abandonam suas motos e elas caem praticamente sem resistência do ar. As motos atingem o solo simultaneamente, porque. Ah, gente, isso aqui é fácil. Não sei se vocês lembram, isso aqui a gente chama de lançamento horizontal lançamento horizontal, é isso aqui, ó. Professor, não lembro ainda. Então você vai lembrar. Só que é H só que aqui é X. Olha o que eu quero te falar. Agora eu vou escrever em azul. Na vertical, a gente tem move, porque a gravidade é a mesma. Então a gente vai ter o H, é sorvetão, né? O S0 e o V0T são zero, porque não tem velocidade em Y, só tem velocidade em X. Então o sorvetão vai ficar a gravidade T ao quadrado, sobre 2. Tá? Ou seja, o tempo de queda é 2H sobre G. Como eles partem da mesma altura, se a gravidade também for a mesma, o tempo de queda é o mesmo, que é o que acontece. Né? Então as duas motos elas podem até cair em, em alcances diferentes. A moto mais pesada vai ter uma velocidade menor, né? então ela vai cair num ponto mais próximo, porque ela é mais pesadona, tem uma variação de energia cinética menor. Mas o tempo de queda é constante, porque só depende da altura e da gravidade. Então, letra A, possuem a mesma inércia, nada a ver. Estão sujeitas à mesma força resultante? Não, as massas são diferentes, os pesos são diferentes. Tem a mesma quantidade de movimento inicial? Não, massas diferentes para a mesma velocidade. Adquirem a mesma aceleração durante a queda? Perfeito, é a gravidade. É a aceleração da primeira moto que é igual à aceleração da segunda. Então, como a altura é a mesma, eles têm que ter a mesma gravidade. Para que eles adquirem, adquiram a mesma aceleração durante a queda. São lançadas com a mesma velocidade horizontal, não necessariamente, são lançadas com a mesma quantidade de movimento. Né? Mas a velocidade vai depender da massa, e que é diferente para cada uma delas. Então, se elas for, forem lançadas pelo mesmo motor, né? digamos assim, pela mesma força ejetora, a, a, a moto mais pesada vai atingir um alcance menor. Mas o tempo de queda é o mesmo, porque a gravidade é a mesma e a altura é a mesma. Letra D. Olha só essa daqui, o Enem 2018, hein? Deixa eu colocar ela inteira aqui, ó. Aí, questão 8. É, vamos ver o que, que diz essa questão 8. Estamos indo super bem. Vocês vão detonar o Enem, gente. Detonem. Ó, olha lá, vamos ver essa daqui. Visando a melhoria estética de um veículo, o vendedor de uma loja sugere ao consumidor que ele troque as rodas do seu automóvel diário 15 para aro 17. O que corresponde a um diâmetro maior do conjunto roda e pneu. Duas consequências são provocadas por essa troca de aro. Então, o que, que acontece quando você coloca um pneu maior, gente, num carro? Você eleva mais o carro do chão. E se você eleva mais o carro do chão, então significa que a força peso está atuando no centro de massa, que é um ponto mais alto. E isso não é bom. Você já deve ter ouvido falar que dirigir Kombi é o um inferno. Por quê? Porque as coisas são mais estáveis tanto quanto forem maiores as massas baixas, ou seja, as massas colocadas mais abaixo. Então, na verdade, um, um, isso vale para um navio, vale para um carro também. Quanto mais massa tiver lá para baixo do carro, perto do assoalho, quanto mais massa tiver lá no navio, lá para baixo do navio, mais o navio e o carro são seguros. Então você perde um pouquinho de segurança com rodas maiores. Vamos ver a letra A, gente, porque eu estou achando que já é a letra A. Olha lá, ó, elevar a posição do centro de massa do veículo, tornando-o mais instável. Isso é verdade. E aumentar a velocidade do automóvel em relação à indicada no velocímetro. Verdade, porque é V igual R, né? V igual R. Como no motor o ω é constante e você está colocando rodas maiores, então você também está aumentando a velocidade. Olha, olha que loucura, gente. É a letra A. Então, rodas maiores provocam duas coisas muito ruins. O veículo fica menos estável porque o centro, de, do, do centro da força peso ele está mais alto e ele fica mais rápido. Então ele fica mais rápido e mais perigoso. Então não é muito bom ter rodas que deixem o carro tão alto. Letra B: abaixar a posição do centro de massa do veículo. Não, rodas maiores elevam a posição do centro de massa do veículo. Por isso que eles abaixam a suspensão para fazer essa compensação, é o que eles chamam de low rider, né? Aqueles carros lá que eles chamam de low rider, com a suspensão abaixada para compensar a roda que às vezes é grandona. Elevar a posição do centro de massa, tornando-se tornando, -se, tornando mais estável, nem ferrando. Letra D, abaixar a posição do centro de massa do veículo, tornando o mais estável. Não, é tudo o contrário. Letra E. Elevar a posição do centro de massa do veículo. Isso é verdade. Tornando mais estável. Também não. Então, era a letra A. Yeah, baby! Ó, oh, vamos fazer mais um. Se escapar, é um só. Ok, ó. Esse aqui é o... Peraí, peraí. Questão 9, gente. Eu tô achando que é a lei de Kepler, hein? Olha só. Observações astronômicas indicam que os... no centro de nossa galáxia... A Via Láctea, provavelmente existe um buraco negro cuja massa é igual a milhares de vezes uh, a massa. Deixa eu colocar aqui para cá. Isso. Uh, milhares de ve vezes a massa. Então, ó, uma técnica simples para estimar a massa consiste em observar algum objeto que orbite ao seu redor e medir o período em, de uma rotação completa bem como o raio médio da órbita. E ele pede para que, a partir do período de rotação e da distância média da constante gravitacional, ele quer saber a massa desse buraco negro. Gente, esse aqui é clássico. Isso aqui é o um trabalho do Stephen Hawking, isso aqui é o mestrado do Stephen Hawking. É só você igualar a força gravitacional a resultante centrípeta. Tudo que roda, tudo que cai, tudo que decai, tudo que orbita, todo corpo que orbita outro, todo corpo que cai, todo corpo que decai sobre outro gravitacionalmente ou de qualquer outra maneira, essa força resultante faz o papel de centrípeta. E cada uma delas tem uma equação. Lembra? A força gravitacional obedece à lei da gravitação universal, que é g mão que é a massa do buraco negro, vezes m, que é a massa do objeto que orbita, dividido pela distância ao quadrado. E a força centrípeta, primeiramente falando, é mv ao quadrado sobre r. Tá? Mas essa velocidade aí a gente já vai trocar para angular. Olha lá, ó, a massa corta e um dos raios corta. Aí fica Gm sobre R. No lugar da velocidade, nós vamos colocar aquela relação do, do movimento circular. V igual a ômega R. Ok? Então, como é, o que nós vamos ter aqui? Nós vamos ter V ao quadrado, vai ficar ômega ao quadrado vezes raio ao quadrado. E agora vamos usar outra relação lá do movimento circular que é o ômega. O ômega, para quem não lembra, é 2 pi sobre t. 2 pi sobre t. Então aqui vai ficar, quer ver? Ó, vai ficar uh, GM. Esse raio sobe, então aqui vai ficar R ao cubo. E no lugar do ômega ao quadrado é só colocar 2 pi sobre t ao quadrado, que vai dar 4 pi ao quadrado sobre t ao quadrado. Acabou, gente. Agora eu quero saber a massa do buraco negro. Então é só isolar o M, né? Então olha lá, olha lá, vamos fazer aqui, ó. Isolando aqui a massa do buraco negro, vai ficar 4 pi é ao quadrado R ao cubo tudo isso dividido por G T ao quadrado. Que legal, hein? Isso aqui é mais conhecido como terceira lei de Kepler ou lei dos períodos. O período ao quadrado está para a distância ao cubo para todos os astros que orbitam o mesmo corpo central. Beleza? Vamos ver qual que é a resposta. Então, então aqui nós temos aqui a questão 9, nossa, ainda para pra caramba, galera. Uh, não, não é a letra A? Achei que era a letra A. Ah, não, a letra A é, é R ao quadrado. Aqui, ó, não é. Então, é a letra D, isso aí. 4 pi ao quadrado r ao cubo sobre gt ao quadrado, alternativa D. Ou seja, o Enem não é mais uma prova bobinha, viu, gente? Faz tempo, faz tempo. É, não é fácil, não. E aí, gente, temos a última questão aqui. Temos a última questão, e ela é conceitual, então dá para fazê-la, e aí a gente encerra a nossa aula. Até sem tarefa instantânea. Olha lá, ó, questão 10, hein? E, ó, bom Enem para todo mundo. Sejam felizes, planeja bem o tempo, tenham um amor próprio, confiem em si mesmos, né? Vai lá com confiança, vai resolver a sua vida, vai tocar tudo para frente, viu? Então, olha lá, vamos ler assim aqui a questão 10, gente. Sabes que a posição do sol nasce ou se põe no horizonte muda de acordo com a estação do ano. Olhando-se em direção ao Poente, por exemplo, para um observador no hemisfério sul, o sol se põe mais à direita no inverno. Isso é verdade, porque os dias são menos uh, luminosos, a parte luminosa do dia é menor. E no verão ele se põe mais à esquerda, por isso que a parte do dia iluminada é maior. O fenômeno descrito deve-se à combinação de dois fatores, a inclinação do eixo de rotação terrestre e a. E, a, e aí vamos ver aqui, ó, o que, que vai dar isso aqui. <laughs> ah, e agora, o que, que vai dar isso daqui? Por que, que vocês acham, gente? Que, que, qual, qual o problema aqui? É, qual o problema que nós temos? Então, o problema que nós temos aqui é que os arcos são diferentes. Eu vou tentar desenhar, gente, rapidinho, para a gente ter a noção do que está acontecendo, tá? Então, o que, que acontece? É isso aqui, ó. Você tem aqui a, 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 a superfície terrestre. Quando o Sol aqui é o aqui é oeste, onde ele morre, aqui é leste. Quando é inverno, o Sol faz assim, ó. O dia, a parte clara do dia é menor. E quando é verão, a parte clara do dia é maior. Então, do que, que se deve isso? Deve-se ao fato da, da translação da Terra em torno do Sol. Não é precessão do periélio, nada disso. É a translação da Terra em torno do Sol. Que para a gente aqui da Terra é a translação do Sol em torno da Terra. Nutação do eixo da Terra não é, isso aí é desencaixe magnético. Precessão do eixo da Terra e rotação do eixo da Terra em torno do seu eixo também não. É do movimento de translação da Terra em torno do Sol. Ok, gente, tudo certo? Então estamos aí, hein? Estamos aí, vamos para frente, né? Vamos aí para frente. Boa prova para todos vocês. Eu os amo, adoro trabalhar aqui nessa estrutura maravilhosa. Boa prova. O quadro está sempre com vocês. A melhor escola remota do Brasil. A gente já era remoto quando ninguém era. Com a qualidade enorme. Então, um beijo no coração de vocês, boa prova para vocês. Semana que vem a gente volta aí com mais, é, é, mais oficinas de física e revisões visando as próximas provas. Tchau, obrigado pela audiência, gente. Tchau.